A WA Metalúrgica trabalha pela beleza e sofisticação. A empresa está localizada na cidade de Tatuí, em São Paulo. Presente no mercado há 35 anos, é conhecida pela alta qualidade das peças que fabrica. A WA se preocupa com a satisfação do seu cliente, procurando a resistência dos produtos e também lançando novidades para acompanhar as exigências do mercado. Botões, ventosas e puxadores, fendas, suportes, prolongadores, hastes, tampas e tubos de prolongadores, corrimãos, conectivos plásticos, série W, molduras, importados, acessórios diversos, acessórios para kits e kits para box. E toda uma linha exclusiva de importados diretamente da empresa K-Star. Produzidos em alumínio, latão e Isamac, os produtos WA são ideais para o trabalho com vidro, em casas de construção civil, decoração e design. A Metalúrgica busca sempre qualidade, beleza e estilo. WA Metalúrgica, indústria a serviço do vidro. Compromisso com o cliente e garantia de qualidade.